Acho que apagou meu motor. De repente já vão mudar. Tá certo, tá certo. Matei um rato. É, ele vai ficar na cara dele. L. É, ele é muito merda. Correndo. Matou. É isso. Meteu bala, viu? Pode ir. Meteu a bala. Liga pra esquerda. Esse cara me atirou ali antes de eu subir.